Solicito às vereadoras e vereadores que registrem os seus votos. Encerrado o registro dos votos, encerrada a votação. O veto total do projeto de lei número 164/2023 foi rejeitado por maioria dos vereadores e vereadoras. Votos contrários. Vereadores Adriano Bressan, Bortola Cadori, Estela Balardim, Felipe Grêmio Gladys Friso, Juliano Valim, Lucas Carinhato, professor Zanquim, Rafael Bueno, Renato Oliveira, Rose Frigeri, Sandro Fantinel, Scalco e Zé Dambros.